Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Cris Tech. No vídeo de hoje nós vamos estar fazendo a segunda aula do nosso curso de Angular e nessa aula aqui nós vamos aprender outros conceitos relacionados à linguagem e cada vez mais vamos nos aproximando da capacidade de realizar um projeto completo utilizando todos esses conceitos abordados. Então nessa aula aqui nós vamos aprender algumas questões. Primeira delas será a questão relacionada à interpolação de dados. Então a gente vai aprender interpolação de dados, vamos entender diretivas, entender como que funciona o for each, como que funciona o if dentro do nosso template, eventos de quando nós clicamos em determinado botão ou fazemos determinada operação, e vamos entender também como que funciona o compartilhamento de informações entre um componente e outro. Então a gente pode ter comunicações entre o componente pai para o componente filho, e o inverso também é válido, entre o componente filho até o componente pai. Então a gente vai estar entendendo todos esses processos. Então, sem mais delongas, eu já estou aqui com dois terminais abertos, dois CMDs abertos. Se você não sabe como abrir, aqui nas três pontinhos tem terminal, você vem em novo terminal, vai abrir um terminal para você, muito provavelmente ele já abra como sendo um PowerShell. Se for um PowerShell, você vem ao lado do maisinho nessa setinha aqui e abre um comando, um prompt de comando. Perfeito? Vai ser no prompt de comando, onde nós vamos efetivamente conseguir realizar códigos de rodar a nossa aplicação, de criar novos componentes e assim por diante. Então, beleza. Aqui eu estou exatamente onde eu parei na aula anterior. Então, nós tínhamos o nosso componente padrão, que foi criado a partir do momento que nós criamos o projeto. E temos esse outro componente teste, que foi criado na aula anterior, para a gente realizar alguns testes com relação aos estilos, utilizando ali o nosso CSS global e o CSS de cada componente. Então, isso tudo a gente trabalhou na aula anterior. Nessa aula, nós vamos trabalhar as questões que eu acabei de repassar para vocês. Antes de tudo, vamos rodar o nosso projeto. Para rodar o nosso projeto, a gente pode estar utilizando o ng-serve. Porém, nós vamos aprender uma outra forma de rodar o projeto também. Com o ng-serve, ele vai rodar o nosso projeto e vai nos voltar como informação a URL onde o nosso projeto vai estar rodando. Então, é no localhost 4200. Porém, nós temos que manualmente entrar nessa URL. A gente pode copiar e colocar no nosso navegador. Então, eu poderia copiar aqui, abrir o meu Google Chrome e colocar aqui no meu navegador. E ele automaticamente iria abrir o nosso projeto, mostrando tudo que nós codificamos até então. Como também, eu poderia aqui em cima da URL, clicar em Ctrl e dar um clique. Ele assim abriria o meu navegador da mesma forma anterior. Porém, existe uma outra forma um pouco mais rápida da gente estar realizando esse processo. A gente pode voltar aqui, dar um Ctrl C para parar a nossa aplicação, um CLS para limpar o nosso terminal, e eu poderia colocar ng-serve-open, ou, diminuindo um pouco a escrita, tracinho O. Fazendo dessa forma e dando Enter, ele vai rodar o meu projeto e automaticamente, ao final, ele já vai abrir o meu navegador. Então, é uma forma diferente da gente rodar e ele economiza um pouquinho de tempo ali da nossa codificação e do nosso processo de desenvolvimento, porque ele automaticamente já abre aqui a aplicação para nós. Então, já estamos ali com o nosso projeto rodando. Deixa eu abrir ele novamente, que eu acabei fechando. Beleza, o Google Chrome está aberto. O que nós temos até o momento são esses textos aqui, em que no nosso appcomponent.html a gente tem aqui o nosso Olá Mundo, e logo depois a gente está renderizando o outro componente, que é o nosso componente de teste, que é o app-teste, que é basicamente o nome do seletor desse componente, e ele está carregando o nosso HTML test works. Então, é assim que nós estamos tendo essas duas mensagens, cada uma com a sua estilização específica. Ok, tudo certo até então. A gente pode voltar para o nosso app.component.html e eu vou estar excluindo tudo que está aqui. Não vou excluir, vou deixar aqui e vou colocar um HR, que ele vai trazer uma linha aqui de diferenciação. Então, o que a gente vai aprender na aula de hoje vai ficar aqui na parte de baixo. Até então, o que a gente já entendeu? A gente já entendeu que num componente, ele é formado por quatro arquivos.
pelo arquivo CSS, pelo arquivo HTML, pelo arquivo de testes e pelo arquivo TS, que seria parte da nossa lógica. E já compreendemos que eles se comunicam entre si. A partir do momento que na aula anterior nós verificamos que, colocando um estilo no nosso arquivo CSS, esse estilo vai impactar o nosso arquivo HTML, nós já entendemos que os dois arquivos estão se comunicando. Porém, essa comunicação não acontece apenas do nosso arquivo CSS com o nosso arquivo HTML ou do nosso arquivo HTML com o nosso arquivo CSS. Essa comunicação pode acontecer também utilizando o nosso arquivo TS, em que variáveis que eu crio aqui no nosso arquivo TS podem ser acessadas dentro do nosso HTML. Então, eu estou usando aqui agora, no momento, apenas um componente, o nosso App Component. Então, dentro do arquivo TS do App Component, eu posso criar variáveis, e essas variáveis, a partir do momento que criadas no arquivo TS do componente, podem ser acessadas dentro do meu arquivo HTML do mesmo componente. Isso se chama interpolação de dados. Então, eu consigo os dados do TS acessar no HTML. E é basicamente isso. Então, como que a gente vai testar e verificar que isso efetivamente funciona e que está validado? Se eu entro no meu appComponent.ts, eu já percebo que já tem aqui... Deixa eu aumentar a letra. Beleza, aumentamos um pouquinho a letra para ficar melhor a visualização. Deixa eu diminuir aqui do lado, diminuir aqui embaixo. Eu percebo dentro do meu appComponent.ts que, a partir do momento que eu criei o projeto, automaticamente uma propriedade já foi criada aqui, que foi esse title e daí o nome do projeto logo ao lado, Angular Curso Aula. Então, ele já foi criado automaticamente. Sendo assim, essa propriedade title, essa variável, ela é acessível de dentro do meu HTML. E a gente vai comprovar isso da seguinte forma. Eu vou criar um H2 aqui, um H1. Vou criar um H1. E para eu conseguir buscar a variável que está no TS aqui dentro do HTML, basta eu colocar chaves. Esse é o formato de interpolação de dados aqui dentro do Angular. Eu coloco duas chaves de abertura, duas chaves de fechamento. E aqui no meio eu coloco o nome da variável que eu estou querendo acessar lá do TS. No nosso caso, title. Coloco title. Agora eu já estou acessando os valores dessa propriedade aqui dentro do meu template. Para comprovar isso, eu posso abrir aqui o meu navegador e aqui já aparece Angular Curso Aula. Então, é exatamente o mesmo valor que tem dentro da propriedade de title. E isso eu posso fazer com diversos tipos de propriedades. Eu posso criar uma nova propriedade aqui com o nome Cristec. Nome Cristec. Propriedade nome, valor Cristec. Eu posso colocar aqui nome. Entrando aqui, aparece Cristec, sem problema nenhum. Poderia colocar uma outra propriedade aqui com nome de idade, colocando um valor de inteiro. Então, um inteiro, um 24. Eu basicamente volto aqui no meu template, coloco mais um H1, o método de interpolação e coloco idade. Dou um salvar e perfeito, aparece 24 aqui. Então aparece a propriedade nome, a propriedade idade. E a gente poderia aqui ter várias interpolações, não tem valor máximo. Eu posso estar pegando diversas propriedades e colocando aqui e interpolando no meu código. Agora, eu não preciso necessariamente estar utilizando propriedades desse tipo, em que eu coloco um nome e tem um valor específico, a idade tem um valor específico. Não, eu poderia ter uma lista. Então, eu poderia colocar aqui uma lista de nomes. Então, uma lista de nomes. E aqui eu poderia colocar Caio, Fernanda, Lorena, Matheus e Lucas. Perfeito. Então, eu tenho uma lista. Lista com diversos nomes, com 3, 2, 5 nomes aqui. E perfeito. E a minha ideia é mostrar um desses nomes aqui no meu template. Então, eu posso colocar um H1 aqui, a minha método de interpolação, duas chaves na abertura, duas chaves no fechamento, e coloco nomes. Porém, eu quero mostrar apenas um index. Então, eu coloco dentro de chaves o meu index 3. Então, eu quero mostrar o nome que está no index 3. Qual seria? 0, 1, 2, 3 seria o Matheus. Eu abro aqui,
Agora tá dando nomes does not exist, tá falando que ele não existe. Vamos salvar aqui, porque a gente não salvou o nosso TS. Agora salvo, aparece Matheus. Eu poderia voltar no nosso HTML, colocar aqui o index 2, salvando aqui, eu volto aqui e prontinho aparece o Lorena. Porém, perceba comigo, eu tenho uma lista de nomes. Eu poderia querer mostrar toda essa lista de nome em formato de lista aqui dentro do meu template. Então eu poderia querer criar um UL, colocar um LI e colocar todos os nomes. Mas eu não preciso basicamente colocar aqui nomes index 0, nomes index 1, nomes index 2 e assim por diante, até aparecer todos os itens da minha lista. Seria totalmente intuitivo. Eu teria que escrever muito código. Por quê? Porque minha lista poderia ser gigantesca. Tem uma forma mais fácil de eu fazer isso. E a gente até já sabe a forma de fazer isso, que a gente já vê em outras linguagens de programação, que seria a diretiva for, em que a gente consegue iterar por uma lista. Então eu passo por todos os itens dessa lista e realizo uma função, uma funcionalidade de acordo com cada um dos elementos pelo qual eu passo. Então eu posso fazer isso aqui dentro do template do Angular também. Então eu posso utilizar um for, onde eu passo por cada item da lista, e daí a partir do momento que eu passei por cada item da lista, eu quero mostrar cada um dos nomes. Eu posso fazer isso. Como que eu faço isso? Eu deixo apenas um LI, porque eu já sei que o elemento, que a tag que eu quero repetir de acordo com que eu vou passando pela minha lista, é a tag de LI. Então eu quero passar por todos os nomes e para cada nome eu quero criar um novo LI e esse novo LI vai conter o nome que eu passei. E como que a gente faz isso? Aqui dentro do LI eu vou colocar asterisco NG for let item of itens. O que que significa? Eu vou estar dando um for, eu vou realizar um for, e para cada item da minha lista de itens, eu quero que aconteça alguma operação aqui dentro do meu LI. Então o meu LI, ele vai ser repetido de acordo com a quantidade de itens pelo qual eu passar dentro da minha listagem. Porém, a gente percebe que um erro está acontecendo aqui, esse erro amarelinho no NG for. Na aula anterior, nós já verificamos que na versão do Angular que nós estamos utilizando, que é a versão 17, a gente não está utilizando standalone true. Então, o nosso projeto, ele é standalone true. Isso significa que a gente não tem mais aquele arquivo de módulos, aonde naquele arquivo de módulos, a gente faz o import de tudo que a gente precisa utilizar e ele reverbera por todos os componentes do meu projeto. Agora, estando standalone true, eu preciso fazer os imports dentro dos próprios componentes. Então, se num componente eu vou precisar usar tal funcionalidade, eu preciso importar naquele componente tal funcionalidade. E assim por diante. E com NG for não é diferente. Ele vem de um pacote, ele vem de um módulo. E eu preciso, para poder utilizar ele dentro do meu app.component, importar esse módulo dentro desse componente. E qual é o módulo? Eu volto aqui no meu app.component.ts e aqui no imports eu preciso importar, que é basicamente o módulo common module. Prontinho, é o common module que vai nos trazer operações do tipo o for, do tipo o if, que nós vamos ver daqui a pouquinho, e assim por diante. Então agora a gente já consegue estar utilizando o NG for. Agora a gente está com um outro erro. Isso porque ele está tentando passar por uma lista e pegar os itens dessa lista. Porém, a lista que ele está tentando passar é a lista de itens. A gente não tem essa lista aqui. A lista que nós temos é a de nomes. Então, eu posso copiar o nomes aqui e colocar que a lista pelo qual eu quero passar é a lista de nomes. Agora, o meu item não é mais um item, é um nome. Agora sim. Agora eu quero, já sei que o meu LI vai ser repetido de acordo com a quantidade de vezes que ele passar pela lista de nomes, de acordo com a quantidade de elementos que essa lista tiver dentro. E o que eu quero que aconteça? Eu quero interpolar, porque eu quero que apareça esse meu nome. Então, para cada vez que você passar na lista e encontrar um nome diferente, aparece o nome em tela. Posso salvar, abro o meu código, abro o meu navegador e aqui aparece cada um dos nomes aqui para nós.
Caio, Fernanda, Lorena, Matheus, Lucas. Então iterou e passou por cada um deles. Perfeito! É exatamente isso que eu quero. Agora, a gente já viu o nosso for. Vamos dar um HR aqui pra gente diferenciar e vamos dar um HR aqui na parte de baixo também. Um HR aqui na parte de baixo também. Então agora o nosso código, ele tá bem separadinho. Então aqui, a gente basicamente conseguiu ver o nosso... Ainda não recarregou aqui, deixa eu tentar recarregar. Salvou o nosso projeto. Beleza, agora já apareceu a nossa lista. Então aqui a gente viu questões de interpolação, aqui foi a nossa primeira aula, aqui foi o nosso for. Passamos por cada um dos itens da nossa lista. Tranquilo, show, funcionou. Agora, a gente percebe que a gente usou esse tipo de sintaxe, que foi um ng for dentro da tag que a gente quer que fique se repetindo. Porém, existe outra forma da gente realizar isso. A gente pode realizar com uma outra sintaxe. Isso porque nas versões mais recentes do Angular, a gente tem essa opção. Então, a outra sintaxe é basicamente a gente utilizar o arroba for. Perfeito! Utilizamos o arroba for, ele já cria um for aqui para nós, em que a gente passa por uma quantidade de itens e mostra aquele item específico. No nosso caso, a nossa lista não se chama itens, se chama nomes. Então, a gente coloca nomes aqui. E para cada item, para cada nome que eu passar, eu quero que apareça o nome específico dentro de um LI. Então, eu faço aqui a interpolação. Eu quero que apareça o meu nome. Posso salvar, abro meu código e perfeito! Apareceu exatamente da forma que eu queria. Eu posso abraçar esse for utilizando um L para que fique a configuração do nosso UL. Então, eu coloco o L e dentro dele ele vai repetir o LI. E perfeito! Agora a gente tem uma lista não ordenada da forma que a gente fez anteriormente, porém utilizando uma nomenclatura diferente. Perfeito! Exatamente da forma que nós gostaríamos. Então a gente pode estar utilizando o for, iterando por lista, por objetos, exatamente dessa forma aqui. Perfeito? É isso que a gente precisa. Agora eu vou dar mais um HR aqui e a gente vai verificar outra funcionalidade, que seria a funcionalidade do if, em que a gente faz com que alguma coisa renderize na nossa tela se alguma condição for respeitada. Então, se for true, aparece, se for false, não aparece. Como que a gente pode fazer isso? A gente vai voltar aqui no nosso TS, appComponent.ts, e vamos criar uma outra variável que vai ser... vai aparecer. E essa propriedade vai ser true, vai ser verdadeira. Agora eu posso voltar no meu código e posso criar mais um UL, dentro dele um LI, e agora eu quero uma regra que esse LI só aparece se for true, o nosso vai aparecer. Se ele for false, eu não quero que apareça o vai aparecer. Então eu posso colocar aqui dentro do meu LI, o meu asterisco, ng if. NG if. Beleza. E daí aqui dentro dessas aspas eu coloco a minha verificação. O que eu quero verificar? Eu quero verificar a minha propriedade vai aparecer. Coloco aqui o vai aparecer. Agora o que está dentro do meu LI só vai aparecer se a minha propriedade for verdadeira. No nosso caso, ela é. Então eu quero que apareça estou aparecendo. Dou um salvar. Abro meu código, estou aparecendo, apareceu aqui tranquilamente na nossa aplicação e no nosso navegador. Agora, se eu voltasse aqui no meu AppTS, colocasse um false e desse um salvar novamente, ele não apareceria nada. Porém, geralmente, quando a gente está trabalhando com if, a gente não quer que ou apareça ou não apareça nada. Tem casos que a gente quer que isso aconteça. Agora, existem casos em que a gente quer o seguinte... se for true, aparece isso. Se for false, aparece essa outra sentença. Então é essa verificação. Ou aparece uma coisa, ou aparece outra coisa. A gente consegue estar fazendo isso com if, utilizando o else. E a gente tem a funcionalidade do else aqui dentro do nosso código também. Então a gente pode aqui dentro do nosso ngif colocar um ponto e vírgula, colocar else, e daí o que eu quero que apareça se a primeira informação for falsa? Eu quero que apareça um outro bloco de código que eu vou dar o nome de não vai aparecer.
Porém, tá dando um errinho. Por quê? Porque ele não tá localizando nenhum outro trecho de código em que apareceria, em que tenha o nome de não vai aparecer. Então, a gente tem que criar. Esse outro elemento, ele precisa ser um NG template. E daí, dentro do NG template, a gente coloca o nome. O mesmo nome que a gente colocou aqui no else. Então, a gente copia. E mesmo com a hashtag, então com a hashtag, a gente coloca o nome que vai ser o trecho de código que vai aparecer caso a primeira condição não seja respeitada. E aqui dentro eu posso colocar um li, não estou aparecendo. Salvo, abro meu código, vamos salvar aqui. Beleza, não estou aparecendo, agora surge para nós. Se eu colocasse true aqui novamente, salvasse o meu projeto, ele iria aparecer o estou aparecendo. Então, o nosso if e o nosso else estão funcionando perfeitamente da forma que deveria. Tranquilo. Porém, da mesma forma que o nosso for tem uma sintaxe diferente, nós temos no ngif também. Nós temos uma forma diferente de se trabalhar. Então, aqui nós vamos colocar o arroba if, e beleza, dessa forma que a gente se trabalha. Agora, dentro do parênteses, a gente coloca a verificação que vai ser feita. Vai ser a verificação referente à nossa variável vai aparecer. Se for true, aparece esse trecho de código, se for false, não aparece. Então, se for aparecer, eu vou colocar aqui um L, porque ele vai ser abraçado por uma lista não ordenada. Eu quero que apareça um LI, estou aparecendo 2. Salvei. Aparece aqui, estou aparecendo 2. Renderizou exatamente da mesma forma. Tá funcionando. O else aqui também se aplica. É só colocar um arroba else. E aqui dentro do else, caso a minha condição não seja respeitada, vai aparecer o segundo li. Não estou aparecendo 2. Salvei. Venho aqui para baixo. Vamos mudar aqui para false. Vamos salvar a nossa aplicação. Agora não estou aparecendo a primeira sintaxe. Não estou aparecendo 2 a segunda sintaxe. Tranquilo, funcionou. Estão aparecendo das duas formas, exatamente da forma que a gente queria. Agora, nós vamos aprender algumas diretivas. Nós podemos passar diretivas para dentro do nosso código. Da seguinte forma, eu vou colocar aqui um HR. E beleza, mudamos aqui a linha, vamos colocar outros códigos. Nós já sabemos que quando a gente cria aqui um H5, por exemplo, eu coloco texto do H5. Vamos salvar. Aparece aqui texto do H5. Tranquilo. Eu poderia aqui inline, na linha, colocar um style. E aqui dentro desse style, eu poderia colocar fonte size 40 pixels. E vamos dar um salvar. Fazendo dessa forma, o meu texto do H5 fica exatamente com aquele estilo. Porém, existem diretivas do Angular para eu fazer exatamente as mesmas coisas. Então, eu poderia aqui, basicamente dentro de chaves, colocar um ng style. Posso exatamente fazer a mesma coisa. Abro chaves aqui dentro e coloco font size vai ser igual a 40 pixels. Eu salvo e agora, abrindo o nosso código, o nosso texto do H5 está exatamente igual. Poderia colocar outras questões aqui também. Colocando uma vírgula, eu consigo colocar um color e o color vai ser red, vai ser vermelho. Abro aqui, nosso texto está aqui. Então, perfeito. Agora a gente consegue, com a diretiva do ng style, criar exatamente as mesmas funcionalidades. E aqui eu posso estar interpolando também, colocando variáveis. Então, eu posso voltar aqui no nosso appcomponent.ts e posso colocar fonte. Fonte é igual a 40. Cor é igual a blue. Vamos colocar blue. Então, eu coloco blue aqui. Perfeito. Cor é igual a blue, igual a azul. Agora, eu posso voltar aqui para o nosso app e posso fazer a interpolação. Eu posso colocar que eu quero que a minha font size seja igual a fonte. Beleza. Eu posso dar um maisinho aqui e coloco pixels, porque é a 40
pixels. Perfeito. Dou um salvar. Agora aqui no color, eu posso colocar que eu quero que a minha color seja igual à cor, que é o nome da propriedade que eu coloquei aqui. Fazendo isso, dou um salvar, volto aqui. Perfeito. Continua do mesmo tamanho, com uma coloração diferente. Se eu coloco aqui uma outra cor, um green, por exemplo, e dou um salvar, ele troca no meu texto. Então a gente consegue fazer essa interpolação com as variáveis que estão dentro do nosso TS. Então existe uma comunicação constante entre o meu template e entre o meu TS. Eu posso fazer de outras formas também. Eu posso criar aqui uma tag class e aqui eu posso colocar letra maiúscula. Coloquei essa classe. Agora eu abro aqui o meu appcomponent.css, meu estilo, e aqui eu coloco que ponto letra maiúscula, essa classe, ela vai dar um text transform uppercase. Então perceba, tudo aqui eu vou escrever com letra minúscula. Por ter essa classe, tudo vai ficar com letra maiúscula por conta do que eu coloquei aqui no meu CSS. Salvando tudo, texto do H5. Perceba que ele está todo com letra maiúscula. Eu posso até voltar aqui algumas operações. Beleza, vamos deixar essa nossa estilização e vamos colocar a classe aqui no final. Beleza, salvando, tá maiúsculo, tá todo mundo maiúsculo, mesmo eu ter escrito minúsculo, e está com a nossa estilização de fonte e cor. Assim a gente consegue visualizar melhor. Perfeito, por conta dessa classe. Mas eu poderia utilizar de uma forma diferente. Eu poderia tirar essa classe, que é a forma convencional, e colocar um ng class. E dentro do ng class, eu poderia colocar basicamente alguma propriedade do meu TS. Então, perfeito, eu poderia vir aqui no meu TS e colocar classe. E colocar a classe de letra maiúscula. Agora, eu posso voltar lá no meu código HTML e colocar classe aqui. Perfeito, vamos salvar tudo aqui, todo o nosso projeto. Volto aqui pra cá e perfeito, tá tudo em letra maiúscula. Se eu mudo aqui e coloco letra minúscula, eu não tenho essa classe, mas ela vai ser adicionada. Eu salvo, agora o texto não está mais em letra maiúscula. Mas se eu venho aqui em inspecionar e vou inspecionar esse elemento aqui, perceba que ele vai ter a classe letra minúscula. A classe foi adicionada. Perceba aqui, vamos deixar aqui um pouquinho maior pra gente verificar. Esse daqui é o nosso H5, texto do H5, e a gente coloca aqui uma classe, essa classe aqui, letra minúscula, que foi o que a gente acabou de inserir. Então, perfeito, tá funcionando. Da mesma forma que os nossos estilos também. Aparece o font size 40 pixels e o color green, que nem nós fizemos utilizando o ng style. E nós temos diversas diretivas que a gente pode estar utilizando. Deixa eu redefinir aqui, perfeito, o nosso textinho. E teriam várias outras classes que a gente pode utilizar, várias outras diretivas. Temos styles, o switch, template, várias outras classes que a gente pode estar utilizando aqui através do nosso Angular. Então, beleza, a gente conseguiu ver as questões relacionadas às nossas diretivas. Agora, vamos aprender um pouquinho mais com relação a eventos. Então, eu posso colocar mais um HR e vou criar aqui um botão. Vou criar um botão. Clique em mim. Beleza. Então eu tenho esse botão. Abri aqui o nosso código. Vamos salvar aqui tudo. Salvando. Vamos fechar o nosso CSS. E beleza. Nós temos o botão aqui. Clique em mim. Perfeito. Esse botão tá aqui. Eu clico nele. Nada acontece. Deixa eu dar mais um zoom. Que fica melhor para verificar. Então eu tô clicando no clique em mim. E nada acontece. Basicamente o botão não tem nenhuma usabilidade. Mas eu posso criar usabilidade para ele, funcionalidade, através do nosso Angular. Como que a gente pode fazer isso? Aqui no button, eu posso criar um evento para ele. Um evento de clique. Quando eu clico no botão, algo deve acontecer. Para isso, precisa estar envolto de parênteses. Perceba que só colocar esses parênteses, já apareceram aqui diversos métodos que eu posso colocar. Então, tem diversos métodos aqui, diversos eventos que eu posso estar utilizando. No nosso caso, eu quero estar utilizando o evento de clique.
Então, quando eu clicar nesse botão, alguma coisa vai acontecer. O que eu quero que aconteça? Eu posso colocar aqui. Eu quero que um método seja rodado. Um método rode. Que método seria esse? Algum método que eu vou ter aqui no meu TS. Aqui no meu app.component.ts. Eu vou colocar o método me mostre. Criei esse método. Tá dando um erro porque esse método não existe. Não existe dentro do meu app component.ts. Então eu posso copiar aqui. Vamos aumentar. Vamos colocar o me mostre. Criei o método. Agora o erro não tá mais aparecendo aqui. O erro não tá mais aparecendo aqui. E eu quero que basicamente ele dê um alerta. Apareça um alerta. Estou mostrando. Essa mensagem que é para aparecer. Perfeito. Então agora abrindo o meu código, venho em clique em mim, aparece um alerta, estou mostrando. Então o evento foi inserido dentro do botão. Ao clicar no botão, algo aparece, exatamente da forma que a gente queria. Então eu posso dar um OK e perfeito. Se eu clico novamente, a mesma mensagem aparece. Então são esses os eventos que a gente pode estar utilizando. Mas perceba, nós temos vários exemplos de eventos que a gente pode utilizar aqui. De copy, de drop, de load, de play, de abort, de click, de close. Tem diversos outros métodos que a gente pode estar utilizando. Que você pode estar criando diversas funcionalidades. Então, basicamente, aqui a gente viu o de click, que é o mais utilizado e o mais comum quando você está criando um projeto. Mas você pode estar criando diversos outros eventos aqui também. E cada evento pode disparar um método diferente aqui dentro do seu TS. Então, perfeito. Colocamos aqui o clique me mostre. Esse foi o evento que nós colocamos. Agora, coloco o meu HR aqui de novo para a gente fazer a nossa separação. E vamos continuar com a aula. Agora, o que a gente vai aprender a fazer é compartilhamento de dados. Perceba. Aqui em cima, eu tô basicamente chamando, deixa eu diminuir aqui algumas coisas para não ficar tão confuso aqui para a gente ver aqui na nossa tela. Diminuímos ali o que dava para diminuir, aqui não vai dar para diminuir, mas perfeito. Nós temos aqui essa verificação, acho que eu vou até excluir isso daqui. Vamos excluir que a gente já viu tudo isso e vamos deixar apenas a parte de cima. Então a gente está apenas aqui com o nosso Olá Mundo e o nosso Text Works. Agora a gente vai aprender um pouquinho mais sobre comunicação, compartilhamento de dados entre componentes. Então perceba, aqui está aparecendo o Olá Mundo do meu próprio componente app.component.html. Porém, embaixo está aparecendo Test Works. Esse Test Works está vindo do meu outro componente, o componente app-test, que é basicamente o outro componente de teste que eu tenho aqui ao lado, que dentro do meu TS, o seletor é app-test. Então, por isso que eu chamei como app-test. Tranquilo. E dentro do meu componente de teste, dentro lá do meu HTML do componente teste, eu tenho o Test Works. Então aparece Test Works aqui. Porém, eu posso estar compartilhando dados entre eles. Vamos deixar, por enquanto, só os HTMLs abertos. Eu posso, basicamente, criar uma variável dentro do meu app component HTML, que nesse caso ele é o componente pai. Por quê? Porque é ele que está chamando um outro componente e ele não está sendo chamado. Ele está chamando um outro componente e ele poderia, no momento de estar chamando esse outro componente, enviar ou enviar dados para esse outro componente. Então eu posso enviar dados para o meu app-teste e daí o dado que o meu app-teste mostraria em tela seria o dado que ele recebeu do pai. Isso seria extremamente possível de acontecer. É extremamente possível. Então, como que a gente faz isso daí? Perfeito. Primeira coisa que a gente tem que fazer é basicamente o seguinte. Primeiro, a gente vai abrir o nosso app component. Vamos tratar agora do componente pai. Eu vou abrir o meu app component.html e o meu app component.ts. Então, eu tenho tanto o meu arquivo de teste, o meu arquivo de lógica do App Component, como o meu arquivo de template do meu App Component. Então, tranquilo, estamos com eles aqui. Agora, o que eu quero enviar para o meu teste? Eu posso excluir tudo isso que está aqui.
Posso excluir esse método. E beleza, o nosso arquivo de lógica está vazio. Agora eu posso fazer o seguinte. Eu posso querer que eu envie a mensagem do pai. E vai ser, eu estou te olhando. Eu quero que essa seja a mensagem que vai aparecer lá no meu componente filho, lá no meu componente de teste. Porém, eu preciso de alguma forma enviar. Como que eu faço para enviar? Eu tenho que colocar parênteses, tenho que colocar esse colchetes igual a alguma propriedade. Como que isso funciona? Dentro dos colchetes é como se fosse a caixinha. Essa caixinha é a caixinha que está lá dentro do meu app teste. Então é o que tem lá dentro do meu app teste que vai receber alguma coisa. E o que ele vai receber é o que está dentro do meu pai, é o que está dentro do meu app component.ts. O que ele vai receber é simples, é a mensagem do pai. Então aqui o que a gente está querendo enviar é o mensagem do pai. A gente coloca aqui mensagem do pai. Porém, a gente precisa receber em algum lugar isso lá dentro do nosso app tracinho teste. Então, eu tenho que abrir o meu app teste.component.ts e dentro do arquivo de lógica desse meu outro componente que eu quero estar recebendo essa informação do mensagem do pai, que é essa mensagem aqui. Agora, como que eu faço para receber? Eu preciso primeiro ter um input. Por quê? Input significa input, alguma coisa está entrando. Input é algo que está sendo recebido. Então, dentro do meu teste, eu estou tendo um input. Eu estou recebendo alguma coisa do meu arquivo pai. Então, eu tenho que colocar um arroba input. Eu estou recebendo um input. Esse input, ele vem do nosso Angular Core. Então, eu posso aqui em cima dar um control ponto e dar um update, um import from Angular Core. Então, beleza, ele deu um input aqui em cima. Perfeito. Agora, o que eu estou recebendo? Eu vou colocar o nome da variável que eu vou utilizar para comportar o recebimento que está vindo do meu arquivo pai. Então, esse mensagem do pai, ele está vindo e ele vai entrar em alguma variável aqui dentro do meu teste component. Em que variável? Ele vai entrar dentro da variável mensagem recebida. Essa mensagem recebida, que está vindo lá do meu app pai, ela é o quê? Ela é uma string. Então, eu posso colocar dois pontos, string. E ela inicia como string vazia. Então, o que eu falei aqui? Eu vou estar recebendo uma mensagem recebida. Eu vou estar recebendo alguma coisa, é input. Vou estar recebendo alguma coisa. O que eu estiver recebendo, eu vou colocar dentro do mensagem recebida, dessa variável que só tem dentro do teste component. O que eu vou receber vai ser uma string. Mas caso eu não receba nada, ela vai ser uma string vazia. Perfeito. Agora sim, eu posso voltar para o meu app component.html e falar que dentro da caixinha, o que está vindo da mensagem do pai, vai entrar dentro da caixinha mensagem recebida. Perfeito. Então agora, dentro da caixinha mensagem recebida que tem no meu componente filho, vai entrar a mensagem do pai, que o pai está sendo enviado aqui do componente pai. Perfeito. Agora, dentro do meu teste.component, essa variável já está sendo populada com o que está vindo dentro do que está vindo do componente pai. Agora, no teste.component.html, eu posso criar aqui um outro pezinho, aonde eu coloco, vamos criar um H1, aonde eu interpolo a informação, colocando mensagem recebida. Dou um salvar, abro o meu navegador e agora apareceu. Eu estou te olhando. Isso aqui está sendo carregado do componente filho. Por quê? Porque aqui no meu app component do pai, ele não está mostrando estou te observando. Ele está basicamente chamando o app teste, o app filho, passando essa mensagem que está dentro do componente pai. E o componente filho está recebendo essa mensagem, colocando dentro de uma outra variável do tipo string e mostrando em tela para nós. Então eu posso até colocar estou dentro do componente filho. Dou um salvar, abro aqui o nosso código e eu estou dentro do componente filho. Eu estou te olhando, estou dentro do componente filho. Então aqui a gente conseguiu então ter essa comunicação. O componente pai enviou alguma coisa para o componente filho. E a gente faz bastante isso de comunicar. Agora, digo para vocês, se eu, por exemplo, não quis... Vou até colocar aqui um H3 para ficar um pouquinho menor ali o texto.
Beleza. Vai ficar aqui um pouquinho menor. Vamos tirar esse zoom aqui. Beleza. Eu estou te olhando, tá? No componente filho. Então, eu posso colocar aqui de novo a mensagem. Estou no componente filho. Só pra gente se localizar. Então, beleza. Estou no componente filho. Tranquilo. Agora, eu posso querer que uma outra operação aconteça. Digamos que eu quero que o meu componente filho envie alguma coisa para o meu componente pai. Então, eu tô aqui dentro do componente filho, beleza? Tô aqui dentro do meu teste.component.ts, esse é o componente filho, é o app-teste que está sendo chamado pelo pai. E eu quero agora que ele não receba alguma coisa, mas que ele envie algo lá para o meu componente pai. Então, o que, que eu posso fazer? Eu posso fazer o seguinte. Primeiro, quando que eu quero que algo seja enviado? Quando um botão seja clicado. Então, eu posso vir aqui no meu teste.component. Esse é o componente filho. Posso criar um botão aqui. Um button. Criei um botão. Basicamente aqui, um botãozinho criado. E clique em mim. Perfeito. Ao clicar nesse botão, a gente já viu, a gente vai efetuar um evento. E esse evento vai ser enviar para o pai. Enviar para o pai. Perfeito. Então, eu quero enviar para o pai quando esse botão for clicado. Tá dando erro porque dentro do meu TS eu não tenho esse método. Então, eu posso copiar aqui, vir dentro do meu TS e agora eu quero enviar para o pai. Então, beleza. Quando a gente está recebendo, a gente usa input. Quando a gente está enviando, a gente usa output, que a gente está enviando de dentro para fora. Então, a gente coloca aqui arroba output. Ele também precisa da nossa referência aqui em cima, output vem de Angular Core. A gente vai estar enviando o quê? Uma mensagem enviada. E ela vai ser igual a um new event emitter, do tipo string, que a gente vai estar enviando. O event emitter, ele não vem de string, ele vem de Angular Core. Então, ele fez a referência errada. Eu vou copiar, vou colocar a referência dentro de Angular Core e beleza, agora tá certo. Por que event emitter? Porque é um evento que vai ser emitido lá do nosso componente filho para o nosso componente pai. Então, beleza. Agora, o que que esse enviar para o pai vai fazer? Ele vai emitir essa informação. Então, ele vai fazer uma mensagem enviada, um this, né, mensagem enviada, ponto emit, para eu emitir. E o que eu vou estar emitindo? Estou sendo observado. Por quê? O pai enviou que está observando, o filho está retornando e estou sendo observado. Então, isso aqui está sendo enviado lá para o nosso pai, do filho para o elemento pai. Então, beleza. Agora, eu já estou enviando. A partir do momento que eu clico nesse botão, o método enviar para o pai é acionado. Esse método, ele pega o meu output, dá uma emissão nele e envia alguma coisa. No nosso caso, está enviando uma mensagem do tipo string, com a mensagem sendo estou sendo observado. Tranquilo. Agora, voltando no meu appcomponent.html. Aqui eu estou enviando algo lá para a mensagem recebida do meu filho. Porém, para receber alguma coisa, eu também preciso colocar aqui. Então, para receber, eu coloco entre parênteses. Agora, o que eu estou recebendo? Eu estou recebendo uma mensagem enviada. Por quê? Porque aqui no filho, eu estou enviando mensagem enviada. Então, no componente pai, eu estou recebendo uma mensagem enviada. Agora, o que eu quero fazer quando eu receber essa mensagem enviada? Eu quero me mostre. Eu quero que o método seja rodado, que vai ser o método me mostre. Eu vou mostrar essa mensagem. Agora, esse método, ele precisa receber alguma coisa. Por quê? Porque ele está recebendo a mensagem que está vindo do nosso componente filho. Agora, como que eu faço para receber? Eu simplesmente coloco o cifrão event.
eu estou recebendo um evento. Esse evento nada mais é do que está vindo lá da minha mensagem do filho. O que está vindo é essa mensagem, estou sendo observado. É basicamente o que eu estou passando para esse método. O erro está acontecendo porque dentro do meu appcomponent.ts eu não tenho esse método criado. Então eu vou copiar esse método e dentro do TS do pai eu vou criar o método. E esse método vai receber uma mensagem do tipo string, que é o que está vindo lá do meu componente filho. Então, esse event que eu estou recebendo aqui, ele é uma mensagem do tipo string, que é exatamente o que eu estou enviando lá do meu filho para o meu pai. Perfeito. E aqui dentro, eu quero só dar um alert mensagem. Eu quero dar um alerta da mensagem que meu filho está me encaminhando. Agora, abro aqui, se eu dou um clique em mim, estou sendo observado. Prontinho. Então, aqui nessa parte, eu enviei para o meu filho. E o meu filho mostrou que eu estou te olhando. Eu estou no componente filho aqui. Ao clicar em mim, eu basicamente fiz um output. O meu filho enviou essa mensagem para o meu componente pai. Fica um pouco confuso, mas é basicamente essa forma de envio. Para enviar, eu coloco aqui o que eu estou enviando e a para onde eu estou enviando e o que eu estou enviando, e para aqui o que eu estou recebendo e o que eu estou fazendo com o que está sendo recebido. Basicamente dessa forma. Mais para frente, quando a gente estiver colocando em prática, criando projetos específicos referente a isso, a gente vai entender melhor tudo o que está acontecendo, mas é basicamente isso. Isso foi o input e esse foi o output. Recebemos dados do elemento filho e enviamos dados para o elemento filho também. E a gente pode ficar fazendo esse compartilhamento de informações quantas vezes a gente quiser e para quantos filhos, para quantos elementos pais a gente desejar e forem necessários. Então, basicamente, essa foi a aula de hoje. A gente aprendeu muita coisa, foi muito conteúdo. Eu espero que vocês tenham gostado. Reassistam a aula, tentem fazer, tentem criar testes e fazer aí novas coisas utilizando as funcionalidades e os conceitos repassados, porque só dessa forma vocês vão conseguir solidificar o conhecimento. É isso, eu espero vocês numa próxima aula. Falou!